Было намного лучше, но на этот раз как-то не удалось. Во-первых, народы мама, музыка не очень. А что за направление? А? Что за направление? Направление? Какое направление? Salve, galerinha! Depois daquela entrevista respeitosa, quero dizer que comecei o vídeo em clima de festa, para agradecer a todos que estão gostando do conteúdo do canal, que deixaram seu gostei, que compartilhou e em especial a todos os inscritos que se juntaram a mim nessa bagaça. Vocês são muito foda. Obrigado. E agora que estou famoso, resolvi sair na rua para saber o que as pessoas estão achando do canal. Vamos lá ver. Nem demorou muito, e já achei o primeiro inscrito, galera. E aí? Me diz o que você tá achando do canal. Pepe, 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 Pepe. Obrigado. Eu acho que ele ficou meio tímido por causa da câmera. Então eu e minha equipe fomos perguntar a outra pessoa. O senhor conhece o canal do Spartacus? Não tô lembrado não. É um canal que posta vídeos no YouTube sobre o PUBG. Nunca nem vi. Ele já postou até um vídeo de zoeira lá. Que dia foi isso? Que dia foi isso? É, galera. Eu não levei sorte nas duas primeiras entrevistas, daí eu já levei um vídeo pronto do canal para não ter erro, e eu não passar vergonha. E aí, meu amigo, fala pra galera. Os vídeos do canal estão ou não estão cada vez melhores? Dá pra melhor, com certeza que a gente ia mudar melhor, já tava bom. Diz que ia mudar pra melhor, não tava muito bom, tava meio ruim também, tava ruim. Agora parece que piorou. Filho da puta. Como assim tava bom, e não tava bom, e agora parece que piorou? Tu deve ter estudado com a Dilma pra falar todo bugado desse jeito. Respeita a minha história. Dá pra melhor, com certeza que a gente ia mudar melhor, já tava bom. Diz que ia mudar pra melhor, não tava muito bom, tava meio ruim também, tava ruim. Agora parece que piorou. Mas eu não desisti, galera, continuei entrevistando o pessoal até achar um inscrito meu, kkk Kiko. Acabei de entrevistar um jogador de Free Fire aqui. Tá filmando? Bom, eu acabei de ser agredido. A única coisa que eu disse é que jogava PUBG. Ele disse que não gostava de PUBG, jogava Free Fire. Disse que Free Fire era melhor do que PUBG, que tinha um gráfico melhor. Perguntei qual era o celular dele. Ele disse que jogava no Pocket. Eu dei uma gargalhada e por isso tomei essa bicuda. Vocês viram aí, né, pessoal? Eu não sabia que os caras levavam tão a sério essa disputa entre PUBG e Free Fire e acabei me lascando. Essa vida de repórter não tá fácil. Depois dessa voadora nas costelas, resolvi entrevistar umas crianças, porque elas são mais educadas, né? E ai, menininha, fala pro tio, você gostou do canal do Spartacus? Não. Não? Mas você viu o canal dele? Vi. E o que é que você achou dos vídeos? Uma perda de tempo. Não gostou de vídeo nenhum? E você, pequenininho, quando viu os vídeos, o que achou? Cachorro? Que cachorro, gay? Não sou cachorro, não. E você, rapazinho, o que é que você tá achando do canal? Do canal, o que é que você tá achando? Leite! Leite! É, galera, não está fácil. Eu aqui achando que estava famoso por ter alcançado 100 inscritos, e não achei ninguém até agora que conheça o canal. Já estou quase desistindo. Mas como sou brasileiro, eu não desisto nunca.
Já andei bastante e tô com tanta fome que minhas tripas já estão enrolando, mas só volto pra casa quando eu achar um inscrito do meu canal. Eu combinei com essa moça, quer dizer, eu conversei com essa moça e ela me disse que acompanha o canal e gosta bastante dos vídeos. Deixa eu te perguntar, você acha que o Spartacus é um pro player? Não. Beleza, mas você me disse que acompanha o canal, o que é que você acha dos highlights? Legal! Bem louco! Já que eu finalmente achei uma inscrita do canal, manda um recado aí pra quem ainda não é inscrito e fala qual o sentimento de ser um. Empolgante. Tá sendo bem divertido, tem muita coisa. Empolgante. Bem empolgante. Tá sendo bem empolgante. Puta! Para com essa porra aí, meu irmão! Dá pra botar essa porcaria pra aqui? Eu quero dizer pra você, ô Marcelo, e pros telespectadores, claro, vocês não têm nada com isso, mas eu sou obrigado a falar que esse programa aqui tá uma... empolgante. Então é isso, galeres. Espero que tenha gostado do vídeo. Demorei pra achar um inscrito do canal na rua, mas no final acabei encontrando. Acho que foi sorte. E você aí, deixa nos comentários qual foi a melhor entrevista, ou então, deixa aí sua opinião sobre o canal, isso é muito importante. Mas por favor, sem esculachar, kkk, fome da porra. E se você gostou do vídeo, não esquece de deixar o like, beleza? Fiz o vídeo com um grande carinho para vocês darem boas risadas. Se esse vídeo tiver uma boa resposta, vou trazer outro nesse mesmo estilo para vocês. Obrigado por assistir o vídeo e até a próxima. Beijo do titio.